Olá, gente, aqui é a Rafa Fustain e eu vou comentar com vocês sobre o documentário de 3 episódios que está disponível na Netflix sobre o Johnny Depp. Eu não sei se a luz está muito boa, mas enfim. Eu vou tentar, não sobre o Johnny Depp, mas sobre o julgamento, né, do Johnny Depp com a ex-esposa dele, Amber Heard. Eu vou tentar ser o mais neutra possível que eu conseguir, mas para mim é muito difícil eu falar sobre esse assunto, porque eu sou fã do Johnny Depp há muitos anos, desde a infância. É um cara que eu acompanhei de verdade, todos os filmes, todos os lançamentos, comprando todos os DVDs, depois todos os Blu-rays. Quando ele esteve no Brasil com Hollywood Vampires em 2015, eu fiquei horas, dias na porta do hotel esperando. Fiquei dormindo lá porque era perto da minha casa, casa dos meus pais, na verdade, não era nem casada. Mas foi uma época que eu tava desempregada, então assim, eu falei, nossa, é um sinal, vou pra lá ver ali. E eu ouvi, tem o um vídeo aqui, né? Enfim, foram segundos dele passando na minha frente, dando um rabisco num DVD. E eu encontrei com ela também, né? Eu fui atrás da Amber, fui atrás, que eu tô dizendo, porque tinha um amigo no dia, eu esqueci o nome dele, acho que era o Norton. Ele falou assim, falou, Rafa, vamos atrás. Eu falei, gente, mas eu nunca fui atrás de ninguém, nunca tinha ido mesmo, assim, né? Acho que de táxi, nem lembro porque que a gente pegou. Acho que não tinha nem Uber na época. E aí a gente pegou e ela foi pra Santa Teresa tirar umas fotos, comprar umas coisas, e a gente foi até onde ela tava. E ela foi extremamente educada comigo. Então, assim, tirou foto, né? Sorriu, perguntou como eu tava. Ali, naqueles momentos, eles me pareciam muito felizes. E até então eu nunca tinha ouvido nada do Johnny Depp sobre questões de agressões com mulheres. Ele sempre namorou mulheres muito famosas. Winona Ryder, que eu sempre amei. Foi casado com a Vanessa Paradis, né? Com quem ele tem 2 filhos, tem um relacionamento maravilhoso. E, enfim, é pai da mina, até esqueci o nome da série que ela faz, Idol, alguma coisa, da HBO Max. Mas é pai daquela bonitinha também, né? Que é a cara dele. E esqueci o nome dela, gente, tô ótima hoje. E aí o que acontece? De repente vem, né, uma bomba. E aí todo mundo me marcava, todo mundo me mandava. Nossa, ele agrediu a esposa, olha que absurdo, esse cara é um lixo. E pra mim, que já vinha com alguns traumas, né, de gostar de pessoas que tinham um passado ou um presente, né, que tinham sujado ali a sua carreira, a sua imagem, como Roman Polanski, que foi vítima, mas depois acabou, né, abusando de uma menina menor de idade. Foi vítima, questão da esposa dele, que foi assassinada pelo Charles Manson, pela gangue do Charles Manson. Desculpa, depois teve Woody Allen. Foi uma série de pessoas, Gary Oldman. Então, assim, muitas das pessoas, né, que a gente vê que o ser humano realmente não, né, o que ele tá demonstrando na tela não é o que ele tá, que ele é de verdade. Bom, e o Johnny Depp, pra mim, a única coisa que eu vi naquele vídeo, como fã, tá, e com a vivência que eu tenho, era de que ela tava filmando alguém que tava tendo uma crise, ou, não sei, questões de saúde mental, ou abstinência de alguma droga, ou crise por excesso de alguma droga, ou álcool. E isso eu digo de conhecimento de carteirinha, por causa de familiar, por causa de namorado, que eu via isso. Mas só que quando essas pessoas estavam tendo essas crises, o que eu fazia era não fazer perguntas e me afastar. Porque eu sabia que elas ficavam extremamente agressivas. E elas não eram elas exatamente ali. E aquele vídeo me lembrou muito isso, porque ele me parece estar extremamente descontrolado. Não estou aqui defendendo se ele bateu nela, se ele não bateu. Estou dizendo o que que aquele vídeo, quando eu vi, me passaram. Não foi um gatilho para mim, não, mas já tá uma coisa passada na minha vida, mas eu lembrei, eu falei, gente, toda vez que fulano ou Beltrano tinha esses ataques, eu me afastava. Mas aí entra o dinheiro. E aí as pessoas ficam cegas. Né, ficam totalmente cegas. E o dinheiro, ele tanto esconde a verdade, como o dinheiro também faz com que as pessoas saibam as fraquezas daquela outra pessoa. Pode ser um cônjuge, pode ser um amigo, pode ser, enfim, ou um familiar. E aí filme, né, para ganhar dinheiro em cima. Estou dizendo que ela não foi agredida? Não estou dizendo. Não estou dizendo que ele nunca jogou nada nela? Não estou dizendo. Até porque essas pessoas, quando têm crise de abstinência ou essas loucuras de excesso dessas substâncias, elas não lembram mesmo o que elas fizeram, tá? Então, assim, eu estou dizendo de conhecimento de causa da minha vida, tá, gente? Não estou falando que eu conheço o Johnny Depp, nem que eu estava lá no meio igual uma mosca na casa do casal. Bom, dito isso, eu fui assistir de coração aberto, pensando, bom, vamos ver, né, para que lado que vai esse documentário. Eles se conheceram na, no. Ai, meu Deus, no set de filmagem de Um Jornalista Bêbado, que é um filme que eu até não gosto muito, né?
que é de 2011, se eu não me engano. E ele já era, né, a estrela do Piratas do Caribe, ele já era tudo aquilo, e ela era uma moça totalmente desconhecida, pelo menos aqui no Brasil ninguém sabia quem era ela. Ela tinha uma questão com uma ex-namorada que ela tinha agredido, e isso, assim, eu lembro muito por alto de ter lido nesses sites de fofoca, mas eu falei, não sei nem quem é. E aí, ou a moça tinha agredido ela, não lembro. E aí, de repente ela tava casada com o Johnny, uma diferença de idade muito grande, né? Que sempre é muito falado, mas que a gente também tá acostumado, principalmente se o homem é o mais velho e a mulher é a mais jovem. E aí sempre vem aquele negócio de, ah, até para. Mas ele sempre foi um símbolo sexual, gente. Então, sendo um símbolo sexual, ninguém vai discutir se a mulher tá com ele por dinheiro ou se não tá, porque o cara era bonito, é bonito, enfim. E aí, de repente, eles vêm aqui, eu vi os dois, e tá, de repente ele agrediu e ela tá pedindo divórcio e começa os escândalos, e aí toma lá da cá. E o documentário cai exatamente nessa questão de quanto o julgamento foi midiático, né? O quanto as pessoas estavam defendendo o Johnny Depp, tinha muito mais gente protegendo o Johnny Depp por tudo que ele é, por todo o sucesso que ele tem, pela quantidade absurda de fãs que ele tem ao redor do mundo. Um julgamento que foi feito numa cidade que não era a de nenhum dos dois, e aí todo mundo se indaga por que isso foi feito. E ele, de repente, começa a perder papéis. A partir desse momento, depois do movimento Me Too, depois de vários movimentos, né, em prol da defesa das mulheres, eu acho que aí existem dois caminhos. Existe o caminho que foi excelente as mulheres se apoiarem. Eu digo isso como uma mulher feminista, eu sou feminista, eu apoio, eu não sou feminista radical, eu não odeio todos os homens. E nem gosto dessas pessoas que acham que é tudo uma coisa só. Ah, mas toda mulher feminista tem sovaco peludo e é de esquerda. Prazer, eu não sou. Mas eu me considero feminista, sim. O direito das mulheres, né? E sou totalmente contra a violência dos dois lados. Eu acho que a partir do momento que os dois se agridem, ali já começa um relacionamento tóxico para ambos os lados. E no julgamento você percebe que ele fala uma coisa que ela fez e ela faz uma coisa que ele fez. E aí a gente fica ali no meio perdido, falando, opa, peraí, errou. Gente, ela fez cocô em cima da cama dele. Ele pegou e fez não sei o que lá. Então, assim, ah, ele jogou o celular dela longe. Ah, ele bebia um negócio que era um monte de vinho na hora, né, do café da manhã. E aí ficava. É extremamente agressivo quando bebia muito, o cara tava sempre bebendo, quando usava muita cocaína. E tem tudo isso, né? Tem todos esses relatos que a gente já tinha visto na internet. Então eu acho que quem tá assistindo, eu acho que o documentário deixa você muito à vontade, meio para escolher ali quem você acha que é culpado ou não. Mas você também vê que há um apoio maior ao Johnny por tudo que ele é. E eu acho que caminha para uma vertente de tipo assim, gente, os dois eram totalmente descompensados, os dois não faziam bem um ao outro. Ele nunca tinha feito isso nos relacionamentos anteriores, mas era tudo muito intenso, muito louco. Até um momento em que ele beija. Ela diz no depoimento dela, né, que ele colocou a língua nela, né, no momento do beijo, que seria técnico. Ele em nenhum momento nega isso, né? Ele diz que realmente rolou uma atração entre os dois. E aí também é uma linha, né, do tipo, que momento que a gente percebe que aquilo é recíproco, que não é recíproco, né? Ou ela diz, ah, ele foi lá e ele me jogou de brincadeira em cima do sofá. A pessoa já pode ouvir isso e falar, tá vendo? O cara já foi abusar. Mas não, que momento que é bacana você jogar, você tá querendo. Então, assim, tudo tem que pedir permissão e saber, mas se os dois não estão sóbrios, ninguém vai nem lembrar disso. Tem que assinar um contrato antes de dormir com alguém agora. Então, assim, tem muitos questionamentos, né? E eu fico assim, eu fiquei assim assistindo e pensando, gente, que loucura, que coisa. Era melhor esses dois nem terem se encontrado nunca na face da Terra. Ela seguia a vida dela. E porque assim, destruiu a carreira do cara, assim, ficou manchada para sempre, né? E se ele não fez isso com outras pessoas, mas fez isso com ela, porra, que merda, né, amigo? Que bosta, né? E se ela fez isso tudo por dinheiro, que porcaria, né? Tu sai de uma mulher que foi sempre bacana contigo, termina o casamento, vai pra primeira que vê ali, porque é mais jovem. O homem também faz muito isso, né, gente? Isso é só ali a beleza, a atração. Não. Eles se chamavam até da Humphrey, porque tinha o Humphrey Bogart e a Lauren Bacall, que foram casados, né? E ali eles tinham um apelido carinhoso que um chamava o outro. Porque eles tinham uma diferença muito grande de idade, né? Eu acho que ela tinha 19, ele tinha 44, uma diferença bem grande, né, amores? Mas, enfim. São dois maiores de idade, de acordo com a legislação. Então, né, não se pode julgar.
Bom, é muito doido também entender o que que ele pediu, né? Eu acho que, enfim, aqui é um bate-papo com vocês, não é uma crítica do documentário que eu achei excelente. A gente vê muitas reações na internet também, gente, assim, muito descambelhada. A pessoa que foi lá só pra ver, depois fazia um vídeo de Deadpool. Umas coisas assim, muito modernosa pro meu jeito, pro meu gosto, gente, sabe? Assim, uma coisa que não leva muito a sério. Ele tem dois adultos, né? Uma carreira abalada, a mulher que se foi agredida ou não, é uma coisa muito séria. Aqui diz o seguinte: documentário é dividido em três capítulos que mostram detalhes dos atritos entre os ex-cônjuges desde 2018, além de depoimentos dos advogados do Depp, especialistas em separação conjugal e jornalistas que cobriram o momento. É, são apresentados trechos dos episódios na qual Amber Depp troca acusações de abuso e agressão, além de detalhes do julgamento, como defesas, provas e testemunhas. Então também tem muito disso, né? Ah, ele era dono do negócio, ela apareceu, ela ficou irritada porque ele não apareceu no horário. Então, assim, os dois totalmente fora da casinha. A produção destaca o julgamento final foi influenciado pela opinião pública. Sim, foi totalmente influenciado pela opinião pública. Tô lendo aqui uma matéria da Exame, tá, gente? Só para dar nome aos bois aqui. A produção destaca o julgamento, tá? Assim como a pressão e assédio por parte de jornalistas. Sim, é de interesse do mundo, né? O cara é famoso em qualquer lugar que ele vá, até a esquina, todo mundo sabe quem é o Johnny Depp. Bom, aqui. Tudo que eu já falei, né? Se conheceram e tal, se casaram numa cerimônia privada em 2015, a união durou apenas 15 meses, os dois se separaram em 2016, após a oficialização, eu ouvi os 20 de setembro de 2015. Amber pediu uma ordem de restrições contra Depp, alegando que foi vítima de agressão em diversas ocasiões. Segundo ela, o primeiro abuso ocorreu em 2012, quando ela o questionou sobre uma tatuagem. Ele tinha uma tatuagem, Wynonna Forever, e aí figurou Wino Forever, que é maconha, né? Para sempre. É um apelido que maconha tem. Eu acho que é maconha, gente. Enfim, eu sou meio zero careta, né? E aí diz que a partir desse momento ele começou a ser agressivo com ela e não gostou da pergunta. Deu três tapas no rosto dela. Ele nega tudo isso. Ele disse que nunca deu tapa nela, que ela tá inventando esse troço todo. Amigos próximos do casal também revelaram à imprensa norte-americana que a relação entre os atores consistia em muitos abusos e que Amber estimulava o lado violento de Johnny Depp. Estimulava como, né? Ou seja, ele tinha os ataques dele e ela ficava lá insistindo, né? Olha, gente. Enfim, se eu falar, mas você é fã do Johnny Depp, tá defendendo ele, você não é feminista, é mulher. Pois é, mas tem mulher que é doida, né? Tem mulher que não vale, né? O chazinho que toma de manhã, ou enfim, né? O Gardenal que venceu. Os dois foram parar nos tribunais em meados de 2018, quando ela escreveu um artigo no Washington Post, né? E ele alega que desde depois desse artigo, apesar de não tê-lo citado, ela destruiu a carreira dele e ele pediu 50 milhões de dólares em danos morais. Esse, na verdade, é a questão do julgamento. A defesa do ator argumentou que as falas de Amber não poderiam ser consideradas pela falta de provas. Amber não aceitou o processo e entrou com uma reconvenção no valor de 100 milhões de dólares, que deixou um pelado só com a cuequinha. Após uma longa briga judicial, com difamações e lágrimas, Johnny venceu o processo contra a ex-esposa, embora os jurados tenham considerado o marido e mulher culpados pelas constantes agressões durante o casamento. Eu também, enfim, precisava de muito para considerar, porque aquilo ali realmente não era sadio, não tinha nem, não passou perto. O júri também chegou a dar razão ao processo movido por Amber, no qual acusou o advogado de Depp de difamação. No final, o júri concluiu que Depp difamou a atriz por meio de seu advogado e que ele deveria indenizá-la em 2 milhões de dólares, enquanto Amber foi condenada a pagar 10 milhões ao ex por danos morais. Ela emitiu uma declaração apresentando sua decepção com o resultado do julgamento. Estou inconsolável porque a montanha de evidências não foi suficiente para fazer frente ao poder e à influência desproporcional do meu ex-marido. Pois é, amores, vocês viram? O que vocês acharam? Eu realmente lamento muito que tudo isso tenha acontecido. Acho que um foi super prejudicial para o outro. Acho que é o tipo de casal que não foi Deus que uniu, foi o capeta, né? Porque eu vou te contar. Bom, é isso. Eu vou ficando por aqui. Assista o comentário da Netflix, depois vem comentar o que vocês acharam. Coloca aqui embaixo, tá? Suas opiniões sinceras e educadas, por favor, tá? Vou ficando por aqui. Beijo. Tchau.